Senhor Bittencourt, estamos aqui num novo empreendimento, Brumas Shop. O que é o Brumas Shop? O Brumas Shop é um pequeno espaço onde tem um pouco de tudo relacionado com arte floral e decoração, em que o nosso objetivo é para os clientes e para alojamentos locais, hotéis, coisas assim que tenham o seu espaço. Recebem clientes também, onde a gente temos esta gama nova que é a Castelbel, onde se pode ser usada lá nestes alojamentos locais, é uma marca portuguesa, onde estamos a apostar. Todos os produtos que estão aqui nesta loja são dedicados à habitação do seu interior, é isso? Sim, sim, tudo ao interior, sim, neste momento é interior. Depois tem a parte da arte floral ou das flores e plantas, que também parte exterior, à base de contactarmos para encomendar plantas exteriores, nós fazemos o orçamento e podemos fornecer também plantas exterior, que aqui neste espaço é pequeno para ter estas plantas. Uhum. O cliente entra em contato connosco e nós podemos fazer o orçamento. Fazem aconselhamento a tipo de plantas é que devem ter? Sim, nós vivemos numa ilha onde e então nós tentamos dizer qual é as melhores plantas também, se não temos informação, pedimos aos nossos fornecedores alguma informação sobre esses produtos, qual é o melhor que se enquadra para o tipo de ilha, de freguesia, neste caso, ou de espaço. Tendo em conta que nós estamos numa ilha e no meio do Atlântico. John, então vamos aqui dar uma volta pela loja, ver o que é que tem, como se costuma dizer, os olhos também comem. Aqui temos uma pequena demonstração de flores em sabão, temos as rosas, temos os pequenos arranjos feitos em flores de sabão, que têm mais durabilidade. Depois também temos os corações, que agora para a época dos namorados, corações em sabão, feito em Portugal. Também temos os artigos de decoração, os caça-sonhos. Os caça-sonhos costumam chamar espada de espíritos, é? Não, caça-sonhos, que atrai-os para... Não esqueci bem, mas... caça-sonhos é para atrair os sonhos maus das pessoas, que é uma coisa... Uns de Bali, outros de... Também temos aqui o cravo, a rosa. Temos aqui a marca Castelbel, que temos os difusores, o shampoo, loção para as mãos, temos aqui os sabonetes de vários tamanhos, temos o algodão, o jasmim branco e o coco, temos aqui o Portugal, isso também é na mesma marca, aqui também temos uma marca portuguesa, temos aqui as famosas sardinhas, para quem quiser usar com amostras de cebola ou coisa assim, dá para tirar o cheiro das mãos. Temos ambientadores para os guarda-roupas, pendura, é sabão, mas dá para dar um cheirinho. Aqui para as gavetas, para dar cheirinho nas gavetas também, papel. Depois temos aqui os difusores também de várias marcas, aromas. Temos aqui material de bambu e de ecológico, temos aqui o shampoo sólido, que está-se a usar muito agora por causa dos desperdícios, temos velas de massagem para utilizar, temos sabão ao peso com glicerina, temos sacos, que agora é tudo reciclável, tudo junto. É o que está aparecendo na imagem agora. Ok. Temos agora este novo produto feito em Portugal também. Um terço? Terços, assim, mais trabalhados, que é de um artesão do continente, chama-se Coralia Coral 74, com produto de várias gamas aqui. Tem aqui umas flores muito bonitas. Também flores em sabão. Aqui na mesa principal temos este sabão também da Castelbel, com o pormenor a ponto de cruz. E esta parte aqui também dos Açores, com um pequeno souvenir também da Castelbel. E depois temos amostras dos artigos que as pessoas podem cheirar, experimentar aqui na... Os cremes para as mãos, depois temos os cremes de mão,
tudo aqui um pouco para os testers. Para as digamos pessoas. Que isto é a mesa dos testers. Sim, sim, um pouco a mesa dos testers. Aqui temos Essências de Portugal, outra marca de Made in Portugal. É, temos aqui uma vela que é soldado, tem vários aromas. Temos aqui sabonetes numa caixinha onde tem tampa de cortiça, em que é composto com dois sabonetes, em que depois serve para guardar joias ou utilizar para outra. Depois temos aqui as amostras dos sabonetes que temos aqui. Todos. Temos aqui sabonetes temáticos de andorinhas, de azulejos, de folclore para pequenos souvenirs, as sardinhas. Também tem ali dos namorados. Depois tudo assim, gamas de sabão para utilizar no dia a dia. Aqui temos artigos de decoração de loja, temos o vintage, está alguns artigos em vintage. Temos vidro fundido em madeira, os terrários, vasos de decoração, os gatos, para quem são os fanáticos de gatos, as flores secas. E depois temos aqui os vasos para as plantas, depois vamos ver daqui a pouco, todos os tamanhos. Plásticos, em cerâmicas, em lata, um pouco de tudo. Temos as plantas, temos aqui as crisântemos ou margaridas, dobradas e singelas, como podem ver. As bromélias, vários tipos de bromélias existentes, temos cá no mercado. Aqui é cíperos, neste caso é erva para gatos, eu tenho gatos caseiros. Neste momento temos aqui as roseiras, as rosas. Temos aqui as calachoas, temos aqui as prímulas, as begónias de várias cores, temos cactos e suculentas. E continuando, ali na montra temos as dracarenas de vários tipos, aqui. Tem aqui demais flores, gerberas, mini gerberas, mini calachoas, campúlula. Que é a flor exterior, aqui umas verduras, uns fetos também diferentes no mercado e as antúrios também de diversas cores. Tem aqui sementes. Sim, temos aqui sementes, apostamos nessa marca Sementes Vivas, que é uma marca de sementes biológicas. Aqui neste expositor temos as flores combustíveis e ervas aromáticas. E temos outro expositor com alfaces, couves. Vamos já ao outro expositor. Ali. Aqui temos a quantidade das sementes, onde temos os tomates, melancias, melão, couve, vários tipos de couves, berinjela, temos cebolas, rúcula, ervilhas, feijão verde. Continuando aqui as plantas, as dracarenas, de folha larga e aqui também estas de folha fina. E continuamos por aqui dentro com mais e temos as azáleas. Temos as orquídeas, temos dois tipos neste momento de orquídeas e temos as mini orquídeas também para pequena lembrançazinha. E depois temos as flores que temos a vender, as margaridas, cravos, rosas, fazemos ramos, coroas, funerárias, tudo um pouco. E posso. Temos aqui uma amostra de um arranjo nosso. Uhum. Vamos apostar nos crafts biológico. Ecológico agora, neste momento. Está bem. Ô John, olha, muito obrigado. Muito obrigado. Muito sucesso. Para... Esperamos a sua visita cá. Sim. Na Bruma Shop. Ok. Obrigado. Obrigado. Hugo Coito, empresário, abriu hoje uma loja aqui na Vila das Velas. Dedicada a? Dedicada... Basicamente o conceito foi criar a Bruma Shop, em homenagem às Ilhas de Bruma. A palavra Bruma vem de Ilhas de Bruma? Exatamente. Trazer um bocadinho do nosso país até à ilha. Uhum. E basicamente tudo o que é decoração de interiores, apostar nas flores, nas essências, nos ambientadores, tudo à base da casa. Uhum. Para lá. De venda aqui só tem produtos nacionais. Tem alguma coisa regional, neste caso, e sobretudo local,
Haverá essa oportunidade no futuro? Temos as portas abertas, pretendemos isso. Uhum. Já no, na página do Facebook anunciámos que pretendíamos, uhum, se houvesse, desde oleiros, artesãos, sim, poderem vender na nossa loja. Sim. Tem aqui um espaço aberto. É entrar em contacto connosco, sim, sim, e nós podemos comercializar os produtos. Uhum. E já fiz esta pergunta ao seu colaborador enquanto ele nos fez a visita, mas faço assim que neste caso é o empresário. É arriscado investir neste tempo de pandemia, passado 11 meses que são? Eu penso que não. De momento vejo que as pessoas não estão a conseguir sair da ilha, não estão a conseguir ir buscar alguns produtos a um preço acessível. E nós acabamos por trazê-los para cá. É uma medida, se calhar, mais segura de se fazer as suas compras e temos, basicamente, muitos produtos originais para aniversários, uhum, para prendas de casamento. Acabamos por trazer tudo para cá. Uhum. Ok. Olha, muito sucesso muito obrigado. Neste ramo. Muito obrigado. Okay? Muito obrigado. Obrigado.